Queridos amigos, amigas, muita paz, mais uma vez, uma alegria de estarmos aqui na Casa Espírita, fazendo reflexões a respeito de temas doutrinários, temas tão importantes que tanto nos esclarecem, e hoje um tema que traz, com certeza, um incentivo, um estímulo à vida, porque a doutrina espírita, ela nos fala a respeito da importância e da beleza da vida. Em primeiro lugar, a vida como um todo, porque ela nos dá uma dimensão diferente a respeito de vida. Não é mais aquela dimensão material em que a vida termina assim que a vida corporal termina. Na verdade, a dimensão que a doutrina traz é a dimensão da vida do Espírito. Essa que nunca acaba. Mas existe, certamente, a vida material. Existe a vida orgânica. Que se vai, de acordo aí com pensamento, hoje em dia, através da morte cerebral, acaba. Em algum momento acaba, a vida orgânica acaba. Então, a doutrina, ela dá o valor, com certeza, a vida do espírito e também dá o valor à vida do corpo. A importância de nós valorizarmos a nossa vida corpórea, uma vez que o corpo e a vida, a encarnação, é uma bênção, uma dádiva de Deus. Uma oportunidade concedida por Deus para que nós venhamos, com certeza, a fazer, esperamos todo, bom uso dessa dádiva que nos é dada. Então, qualquer ato de agressão à nossa vida material, certamente é um ato em que, indiretamente, nós estaremos desprezando a dádiva que nos é dada pelo Pai. A partir do momento em que nós agredimos o nosso organismo físico, seja através de processos de autopunição, seja através da própria eliminação da vida, com certeza nós estamos aí realizando um ato contrário às leis da natureza. Muitas vezes as pessoas acabam interpretando errado, felizmente, isso é caso raro, errado o ensinamento do Mestre Jesus, segundo o qual, se a mão motivo do escândalo, nós devemos cortá-la. Se os olhos são motivos de escândalo, nós devemos arrancá-los. Existem casos que, narrados, em que pessoas interpretaram ao pé da letra esse ensinamento. Na verdade, o objetivo principal desse ensinamento é se nós temos alguma dificuldade, algum problema de ordem moral, interpretando o ensinamento do Mestre Jesus. Se nós temos algum vício de ordem moral, é ele que a gente deve retirar. E não, naturalmente, retirar o membro, né? Porque quando a gente retira um membro, a gente está retirando o quê? Retirando a possibilidade de utilização desse recurso nessa encarnação. E, de alguma forma, também indo de encontro ou indo contra as leis da natureza. Uma outra ótica desse ensino do Mestre Jesus, que é trazido lá do Evangelho segundo o Espiritismo, de acordo com nosso filho Kardec, é quando fala, nessa sua mão motivo de escândalo, cortai-a. Quer dizer, se a mão realmente foi um motivo de escândalo numa encarnação, nós podemos vir numa encarnação seguinte sem ela. Então, aí falando a respeito da ideia da reencarnação. Não necessariamente isso vai acontecer, né? Pode ser que a gente venha sem a mão, talvez a gente venha sem outro recurso, né? Às vezes a gente vem ao contrário, com mais recurso para poder justamente compensar o erro do passado. Às vezes a pessoa cometeu muito equívoco, desviou muita gente em encarnação passada através da fala, pode vir na encarnação seguinte sem ela, como pode vir com ela plenamente, ao contrário agora,
fazer o processo contrário. Ver se consegue, ao invés de desviar, endireitar caminho. Então, não necessariamente isso vai acontecer. Mas é uma outra ótica do ensinamento de Jesus que nos fala lá o nosso Kardec do Evangelho Segundo o Espiritismo. Então, o ato de desprezo à vida, né? Às vezes a gente vê até determinadas religiões de alguma forma até incentivando a autopunição, como uma forma do indivíduo se sacrificar-se fisicamente e dessa maneira ser agradável a Deus. A pessoa acha que realizando esse sacrifício, que é a concepção do sacro ofício, ele vai estar agradando ao Criador na atitude de se punir. E às vezes a gente vê isso, e outras vezes a gente vê até ideias religiosas, que a gente não está aqui com pensamento de crítica e sim de estudo, a gente vê ideias religiosas que estimulam as pessoas, lá do outro lado do mundo acontece com frequência, a ir lá e achar que ele vai se sacrificar em nome de Deus, vai sacrificar a vida em nome de Deus, e um montão de gente aí vai desencarnar em função disso. Então ele está achando que está atuando em nome de Deus, enquanto certamente ele está de alguma forma agredindo aí o seu organismo e dessa forma criando uma situação de dificuldade para as encarnações futuras. Então, o que a doutrina espírita nos fala mais especificamente a respeito dessa ideia, que é a de agredir o organismo fisiológico e de eliminar a própria vida? Estudando a respeito dessa questão, outras religiões a gente vê que dizem que quando a pessoa comete esse ato, ela vai sofrer eternamente. O suicídio não adianta nem fazer prece, né? Em algumas religiões, né? Inclusive a própria igreja pensa assim, né? Não adianta nem fazer prece à pessoa cometer o suicídio, porque ela vai realmente sofrer eternamente, sem possibilidade de remissão. Então, um ato extremamente condenável. A doutrina espírita, a ótica é diferente, porque na verdade a ótica é a ótica do espírito imortal. Então, aquele espírito que cometeu esse ato, certamente ele violou uma lei da natureza e vai passar por situações de constrangimento, dificuldade, ao longo da sua vida espiritual, ao longo da próxima encarnação. Muitas vezes dura algumas encarnações, mas em algum momento ele vai se reajustar com a lei de Deus. E dessa forma, então, vai seguir o seu caminho. E esse espírito, ele não está condenado, né? Eternamente. Então, é a característica da doutrina espírita quando fala que em qualquer situação em que nós estejamos, em qualquer situação que nós tenhamos transgredido uma lei de Deus, em algum momento a gente vai conseguir sair desse tipo de dificuldade. Vamos conseguir, talvez mais rápido ou mais demoradamente, vamos nos arrepender disso e vamos partir para a reparação. Lá no Céu e Inferno, né, Kardec até fala, alguns até dizem, para a gente se lembrar, né, daquela sigla da aeronáutica, né, AER. Né? A pessoa se arrepende, expia e repara. Né? Arrependimento, expiação e reparação. Então o espírito vai passar por isso. Qualquer ato que ele tenha feito de transgressão à lei de Deus, ele vai passar por isso. Ele vai se arrepender, ele vai espiar e ele vai, em algum momento, reparar esse ato e vai se harmonizar novamente com a lei de Deus, porque é da lei de Deus que todas as criaturas se reharmonizem com a lei dele. Então, só para a gente tentar ilustrar alguns casos a respeito dessa questão do suicídio, no livro Entre a Terra e o Céu,
pela psicografia de Chico Xavier, ditado por André Luiz, ele conta o caso de uma jovem chamada Evelina, que estava tendo um problema muito sério na casa dela. O irmão dela havia morrido, Júlio, aos 8 anos de idade, quando ele tinha ido à praia com a família, e de repente ele acabou morrendo afogado lá na praia. E a mãe dela já havia desencarnado e ela vivia com a madrasta e com o pai. E a situação no ambiente doméstico era um verdadeiro caos. E diante do sofrimento que ela estava vivendo ali, ela começou a orar pedindo para a mãezinha dela vir ajudar e reharmonizar o lar. Ela orava e pedia: mamãe, venha, ajude. E essa prece que ela estava fazendo, ela que tinha um sentimento tão puro, a jovem que já vinha com alguma bagagem, alguma conquista de ordem material, foi para o destino. Só que o problema todo, de acordo com o que André Luiz fala, é que quem estava agravando todo o processo de dificuldade e de desequilíbrio familiar era exatamente a mãe desencarnada. Então a prece foi na direção da mãe, a mãe não estava preparada, ela foi para outra direção, foi para mais alto. Os Espíritos dizem que não existe prece feita do coração que não haja uma resposta do plano superior. Não haja uma resposta. Toda prece feita com sentimento tem a resposta. É só que às vezes a gente quer uma resposta específica, né? A resposta feita de outra maneira. Não vem exatamente aquilo que a gente acha que é o melhor. Vem o que é melhor. Não o que a gente pensa que é melhor. E aí ela começou a orar e a prece refratou. Ela até classificou, né? É prece refratada. Foi na direção da mãe, a mãe não estava pronta, foi para o plano espiritual e lá para a colônia espiritual superior e Clarencio lá foi ajudar. E irmã Clara foi ajudar e vários outros espíritos bondosos, André Luiz ali no meio desse contexto, foi trabalhar para ajudar essa família. Mas o que é importante, que a gente não vai contar a história do livro, o livro tem muitas histórias, muitos casos, riquíssimos, mas tem um caso específico de Júlio, que era essa criança que morreu afogado. E ele morreu afogado logo depois, algum tempo depois, ele reencarnou na mesma família, e lá ele passou a ter problemas muito sérios na garganta, dores muito intensas, e aí a situação de saúde dele foi se complicando ao longo do tempo, até que em determinado momento Júlio veio a desencarnar novamente. E por que que ele passava exatamente por isso? Porque numa encarnação anterior, no século XIX, final do século XIX, ele havia se casado com uma jovem e de repente essa jovem o traiu com o melhor amigo dele. E ela vendo essa situação, ele vendo essa situação, vendo ali o melhor amigo e a esposa junto, ele então acabou achando que o melhor caminho era se suicidar. E tomou lá o veneno. Descobriram que ele havia tomado veneno, levaram para o hospital. Ele passou por um processo de tratamento, estava ali sendo curado. Quando ele já estava ficando bom, ele se levantou, saltou no rio e aí veio a desencarnar afogado. Então, um caso ali típico de suicídio, narrado exatamente por André Luiz no livro Entre a Terra e o Céu. Esse jovem, ele passou, essa criança, né, desencarnou cedo, afogado, e depois ainda passou uma encarnação seguinte, que desencarnou muito cedo também, com problemas ali nessa parte da laringe, no sistema digestivo, em função das lesões que veio a ocasionar a si mesmo, pelo ar, em relação ao seu próprio corpo físico. E aí André Luiz faz, é muito interessante, porque ele faz uma comparação do seguinte: ele compara uma outra pessoa que morreu também envenenada.
É essa outra pessoa morreu envenenada, mas só que ela foi envenenada por outro. Então, é essa a diferença, né? Foi lá o Esteves, foi envenenado por uma outra pessoa e veio desencarnar. Enquanto o Júlio, ele se envenenou com o objetivo do suicídio. E aí, André Luiz faz a pergunta, mas por que a situação é tão diferente? Por que o Esteves está numa situação ali no plano espiritual melhor em relação ao próprio organismo, perispírito, ao próprio perispírito, enquanto o Júlio está numa situação de tanta dificuldade? E aí Clarencio, sorrindo, explicou ao Afetuoso: não tomaste em consideração o exame das causas. Esteves foi envenenado, enquanto Júlio se envenenou. Há muita diferença. O suicídio acarreta vasto complexo de culpa. Então a pessoa que se suicida, ela sabe que transgrediu a lei e por isso começa um processo muito forte de se culpar. E vai se culpando tanto que aí então as dificuldades começam a transparecer o seu próprio perispírito. A fixação mental do remorso opera inapreciáveis desequilíbrios no corpo espiritual, mal como que se instala nos excessos da consciência que o arquiteta e concretiza. Vimos no Leonardo Pires, a encarnação anterior de Esteves, com a imagem de Esteves atormentando-lhe a imaginação, e observamos Júlio enfermo até agora, em consequência de erros deliberados aos quais se entregou há quase 80 anos. Quer dizer, passou aí cerca de 80 anos em dificuldade, sofrendo as consequências do ato de ele chegar e agredir, eliminar o organismo fisiológico envenenado. O pensamento que desencadeia o mal encarcera-se nos resultados dele, porque sofre fatalmente o choque de retorno no veículo em que se manifesta. Então ele sofre o choque de retorno no perispírito, que é o veículo no qual ele está se manifestando. E isso, encarnação anterior posterior acaba transparecendo. Não quer dizer que toda pessoa, toda criança que desencarna ainda em terra idade, às vezes a gente tem essa mania de generalizar, né? Pessoa que desencarna ali em terra idade, então a gente vai dizer, está suicidando, não é isso. Lógico, existem casos e casos. Cada situação é uma situação diferente. Às vezes é um espírito ao contrário. É um espírito elevadíssimo, está precisando só desse tempo mesmo para reencarnar aqui, para poder ir para planos superiores. Tem casos e casos. Mas existe a situação também daquele que se encarna ainda em terra idade, que muitas vezes também vem do processo do suicídio. Então, o importante nessa questão do suicídio, a gente vê o Kardec questionando os espíritos da seguinte forma: pode ser considerado suicida aquele que abraça-os com a maior penúria, se deixa morrer de fome? Então existem casos e casos, né? Existem pessoas que cometem o suicídio, por exemplo, porque diante da situação de dificuldade na vida, acaba então se deixando morrer de fome. Outro vai e se suicida por causa de questões passionais. Então cada caso tem que ser analisado por si. Então, de qualquer forma, seja como for, esse ato é sempre um ato que transgride a lei. Mas não quer dizer que o suicida, por ter cometido esse ato, sempre vai ser uma pessoa que vai estar no espírito, que vai estar sofrendo e sofrendo. Existem gradações de sofrimento. Existem situações atenuantes e situações agravantes. Então, se por acaso a gente tem aí conhecimento de pessoas que tenham cometido, a gente sempre vai ver que pode existir situações atenuantes, situações agravantes. Né? O fato é que houve uma contrariedade, e essa contrariedade gera, com certeza, uma consequência em nós. E aí a gente lembra até de um caso,
essa coisa da dificuldade. Ah, eu tenho que. Obrigado, hoje eu tenho. Obrigado. Essa consequência da dificuldade, muitas vezes a gente está numa situação de dificuldade da vida. Estamos lá numa situação de sofrimento qualquer, às vezes a dor está muito intensa, e aí a gente pode acabar pensando nesse tipo de situação. Felizmente, não é, muitas vezes, a doutrina espírita nos estimula a não pensar nisso. Né? Então, já existem pessoas que já trazem a consciência, já íntima, a compreensão a respeito desse fato, de que isso é verdadeiramente uma transgressão, nem cogitam disso. Nem cogitam. Enquanto outras pessoas, de repente, podem acabar pensando. Né? Então, sempre que a gente vê alguém pensando alguma coisa, sequer mencionando de leve essa ideia do suicídio, a gente deve buscar ficar atento e tentar transmitir alguma coisa positiva, uma ideia positiva, uma ideia de confiança. Porque, na verdade, o que existe na pessoa que é a suicida é exatamente uma falta de confiança no Criador, uma falta de fé. Muitas vezes até a própria descrença. Então o que falta é exatamente isso, e a gente trazer essa ideia de confiança acaba estimulando. Então tem um caso que o Hilário Silva narra, no livro A Vida Escreve, que Belmiro Arruda estava numa atividade doutrinária no centro espírita, e de repente um médium chegou e começou a dar uma comunicação mediúnica ali. Um espírito deu a comunicação mediúnica estimulando. Sempre que vocês estiverem em uma situação qualquer da vida e veem que uma pessoa está com dificuldade, utilizem a boa palavra. Uma boa palavra auxilia sempre. Mesmo que não tenha ninguém em sofrimento, dificuldade, se você tiver a oportunidade de usar a palavra, é melhor usar uma palavra boa. Às vezes a gente vai e utiliza palavras de agressividade, tudo. Não, mas eu uso a palavra, uma boa palavra. E aí ele guardou a lição, né? Depois, alguns dias depois, ele estava lá trabalhando, ele era pedreiro-chefe numa obra, e aí, terminada a obra, foi testar para ver, é uma sala, né? Para ver se estava tudo em ordem, resolveu testar o som, né? Falou, deu um grito, o engenheiro pediu ao Belmiro Arruda, diz aí, dá um grito aí qualquer para ver se o som está ok, né? E ele gritou, confie em Jesus, ou duas vezes. Eu podia ter dado outro grito qualquer, né? Jerônimo, alguma coisa assim, né? Um grito de guerra, um grito qualquer. Ele não, confie em Jesus. Aí tá, o som estava ótimo, tudo bem. Aí tá alguns anúncios finais ali da obra, de repente aparece um homem, os olhos vermelhos, cabelo todo despenteado, a cabeleira revolta, e chegou e perguntou, quem mandou confiar em Jesus? Aí as pessoas com medo apontaram, foi ele. Aí ele foi na direção do outro, abriu os braços, o abraçou e disse assim, muito obrigado, amigo. E mostrou o revólver e disse, eu estava encostando o cano ao ouvido quando ouvi o seu apelo. Confiar em Jesus? Sim, confiarei em Jesus. Eu sou um pai de família, tenho 8 filhos e já estou há vários meses desempregado. Não sabia o que fazer e estava totalmente desesperado. Vi essa obra aqui, um lugar vazio, um terreno baldio ali embaixo, e resolvi, então, terminar a vida aqui. Mas ouvindo o seu apelo de confiar em Jesus, eu resolvi vir. Que eu vou confiar, com certeza eu vou confiar. Na hora que ele estava lá. E aí então, o diretor da obra, ouvindo tudo isso, emocionado, disse assim para ele, vem aqui amanhã, você pode começar a trabalhar aqui a partir de amanhã. Ele ganhou um emprego, né? Além de não agredir a vida, não eliminar a própria vida, ainda ganhou um emprego. Então, muitas vezes o que a pessoa precisa num instante desse, né? É de uma palavra de estímulo, uma palavra de confiança. O que está faltando
É exatamente o sentimento, é a fé, né? A fé no Criador, a fé nesse ser maior. O fato de nós termos sido criados por Deus, de nós simplesmente existirmos, isso é um motivo de nós estarmos agradecendo sempre, de nós pensarmos nesse ser maior. Eu lembro de Leon Denis, no livro O Grande Enigma, tem um capítulo onde ele fala sobre a lei de harmonia, e ele começa a falar sobre o universo, sobre a beleza da harmonia no universo, sobre as estrelas e o sistema solar, e todo o movimento, sobre as leis que regem o nosso universo. E ele fala que muitas vezes nós estamos tão envolvidos, né, nas questões de ordem material da vida, que nós não paramos uma noite, né, para olharmos um céu estrelado e pensarmos na beleza que existe por trás disso, de entendermos que esse nosso planeta é uma pequena parcela de algo muito mais abrangente, muito mais belo, amplo, uma beleza imensa, e que por trás disso existe um Criador, aquele que nos criou. Então, muitas vezes a gente está acabando envolvido nisso e não para agradecer ao Criador o fato de nós existirmos e, mais do que isso, de termos essa nossa encarnação atual, que é, com certeza, uma grande oportunidade para o Espírito. Então, a mensagem que se passa para uma pessoa que está numa situação de dúvida em relação à vida, numa situação de sofrimento, é a mensagem da confiança, é a mensagem da fé, é a certeza de que existe um Criador, e que esse Criador olha para todas as criaturas. A gente vê lá na André Luiz, naquela situação de sofrimento, no livro Nosso Lar, e aí ele está lá naquela região escura, andando, e os Espíritos chamando suicida, suicida, e passando 8 anos nessa situação. A gente agora ia ler o Nosso Lar, conhece? E aí, de repente, ele para e pensa que deveria existir o autor da vida. Eu comecei a pensar que deveria existir um autor da vida, fosse aonde fosse. E essa ideia me reconfortou. E aí, então, imitando a criança lá de mãos postas, começou a orar, pensando nesse Criador da vida. Esse que, com certeza, não desampara lá, como disse Emmanuel, o último cacto nas reentrâncias do deserto, em local que o homem não vê, certamente também não vai desamparar também qualquer de um dos seres que foram criados por ele, dos seres inteligentes. Então ele estava ali pensando nisso e orando, ele não sabia quanto tempo durou a rogativa, até que de repente ele vê lá o homem de olhos grandes e lúcidos sorrindo para ele, que era Clarence. Quem sois, generoso emissário de Deus? Chama-me Clarence, sou apenas teu irmão. E aí Clarence levou. E aí depois ele estava lá em Nosso Lar, André Luiz lá sendo tratado, os Espíritos ajudando e tudo. A gente conhece, né? Ele estava lá ajudando, de repente, o médico examinando ali o perispírito dele, disse: a pena que tenha vindo por suicídio. Suicídio? Eu suicídio? Os Espíritos ficavam falando que eu era suicida, ali na região do sofrimento, e agora você vem dizer que eu sou suicida? Eu lembro, e aí começou a usar os termos técnicos, né? Eu lembro da cirurgia que eu sofri por causa de uma oclusão intestinal. E aí foi falando lá os termos e dizendo que, na verdade, ele não havia se suicidado. Havia desencarnado por causa da cirurgia. E aí o médico falou que essa oclusão ela foi derivada de algumas leviandades do meu estimado irmão. Algumas leviandades do meu estimado irmão. Ele falou que aquilo feriu a peça. Se fosse alguém pegando e dizendo: você errou, tudo que você fez foi incorreto, você não devia ter feito isso, para ele era muito melhor
do que médicos ali, bondosos, dizendo: meu estimado irmão cometeu um erro, e aquilo ali se feriu, né, o orgulho dele. Fica por causa do orgulho, né? Com certeza é muito melhor a gente ouvir do Espírito bondoso, né? Mas por causa do orgulho, ele se sentiu extremamente ferido com isso. E o Espírito disse: olha, muitas coisas que você fez na vida, no campo da alimentação, no campo dos desequilíbrios sexuais, no campo da irritação, da cólera, e aí fala, né? Você nunca imaginou que a cólera pudesse te causar tantos constrangimentos e dificuldades no organismo fisiológico? A cólera, a raiva, o sentimento de ódio, tudo isso gera desequilíbrio no organismo. E ele, ao invés de desencarnar no período que o corpo, antes da encarnação, que o corpo podia permitir ele viver, ele acabou desencarnando antes disso. Desencarnou com menos tempo. Então é catalogado como suicídio. Mas aí entra aquela história que ele está falando. Cada caso é um caso. Porque uma coisa é a pessoa atuar diretamente com o objetivo e com a intenção de eliminar a própria vida. Outra coisa é a pessoa, por erro, cometer isso, né? Chegar e eliminar a vida, mas sem a vontade, né? Sem a intenção. E esse caso de André Luiz, lá o médico espiritual falou: isso acontece com muita gente na vida. Às vezes a pessoa que não está afim, não está querendo causar um suicídio, não está querendo morrer, mas bebe exageradamente e isso acaba de... bebe exageradamente e gera, né? Lá cirrose, gera lá toda descompensação, todo desequilíbrio orgânico em função do excesso. Fumo. E às vezes a gente chega e fala: não, mas, poxa, a gente precisa conhecer, porque conhecendo a gente vai ter melhores chances de combater. Isso é verdade, né? Se a gente puder conhecer e entender o fato, entender que o excesso de bebida alcoólica pode gerar o sofrimento, isso a gente vai conseguir, com certeza, gerar a morte do corpo, a gente vai conseguir refletir um pouquinho mais antes de fazê-la. Mas mesmo assim isso não impede. Se a gente souber que quando a gente faz isso, a gente acaba gerando suicídio, por isso, lá no plano espiritual a gente vai ter um sofrimento que pode ser mais ou menos longo, também a gente já vai ter um certo freio. Mas não é uma condição necessária, então não é uma condição suficiente. Né? O conhecimento é necessário, mas não é suficiente para fazer com que a gente pare e reflita e não cometa o ato. Porque muita gente acaba conhecendo, sabe, né? A gente sabe disso, mas senão o médico não fumava. Tem médico que fuma. Muitos médicos. Senão o espírita, né, amava todo mundo, né? O espírita estaria aí esbanjando sentimento, né, para todo lado. Senão a pessoa, às vezes a pessoa, nós, né? Pessoas que não temos conhecimento técnico nenhum específico em saúde, a gente sabe que comendo demasiadamente, a gente também agride o corpo. A gente sabe disso. Não precisa nem estudar profundamente a fisiologia humana para a gente saber que se a gente comer demasiadamente, a gente está agredindo. E se a gente fizer isso com muita frequência, essa agressão pode acabar gerando a desencarnação antecipada mesmo. Mas nem por isso eu estou ouvindo alguém falando do Bill aí para alguém. Não foi para mim, não, né? Foi para mim, aquela puta vai ter o Bill. Alguém falou do Bill aí, eu vi até aqui no coral. Mas deixa para lá. Então, isso gera, né? Realmente a gente sabe disso, né? E mesmo assim a gente não deixa de tomar os cuidados, a gente acaba deixando de tomar os cuidados que a gente deveria
tomar nesse tipo de situação. Então o conhecimento é necessário, né? Mas é necessário mais do que isso, né? É necessária a vontade, é necessária a determinação, é necessária a vontade de vencer a dificuldade de combater o vício. E essa determinação é que é efetivamente o grande problema de todos nós. Então, nós vemos, Kardec traz vários casos a respeito de suicídio. A doutrina espírita é riquíssima, né? Os relatos que a gente tem dos espíritos a respeito disso são inúmeros. A gente começou, eram 5 para as 8, vai até 15 mais ou menos, em 50 minutos. Tá? Então, e Kardec traz vários relatos, a doutrina espírita traz muitos. Está, né, lá o livro Memórias de um suicida, falando lá das colônias que existem pessoas que trabalham para atender os suicidas, e suicidas das mais variados meios, diferentes de suicídio, desde que se atira ao prédio, dos trilhos, não sei o quê, vários casos diferentes, e também das causas diferentes, né? E eles se agrupam de acordo com determinadas características a respeito do ato que eles cometeram, e com isso eles são ajudados pelos espíritos, que narram situações de sofrimento. Tem gente que não consegue ler o livro Memórias do Suicida. Tem pessoas que pegam o livro e não conseguem ler o livro todo, começa a ler os 2, 3 primeiros capítulos, geralmente são capítulos fortes, né? Isso não quer dizer que tenha cometido suicídio. A pessoa também fala: ah, não estou conseguindo ler porque eu cometi suicídio em casa. Nada disso. Aqui realmente traz cenas ali, informações muito fortes, e às vezes a pessoa acaba não conseguindo seguir adiante na leitura. Né? É uma leitura forte. Né? Mas tem ali narrações falando de vários casos de espíritos nessa situação. E a doutrina, o livro Céu e Inferno, tem 9 casos, Kardec narra 9 casos de espíritos que cometeram o suicídio e depois eles narraram a situação deles no plano espiritual. Alguns numa situação muito mais grave, outros numa situação mais atenuada. Quer ver um exemplo de uma situação atenuada? Ele narra a história de uma jovem que se apaixonou por um rapaz. O Kardec chamou de senhor B, B de bola, tem o B de bola, tem o B de dado na história. Senhor B, ela se apaixonou pelo senhor B e o senhor B se apaixonou por ela. Só que, pelas conveniências, né, antigamente tinha essa história, né? A mulher, ela não escolhia muito aquela pessoa com quem ia se casar. Era a determinação dos pais. Pais chegaram, não, tem alguém que tem uma condição mais vantajosa para a família e é aquele que você tem que seguir isso. Então foi assim que aconteceu, ela acabou tendo que se casar com o senhor D de dado. E ficou casada, e pior que o senhor B e o senhor D eram amigos. Então continuaram se revendo durante um tempo, mas chegou um determinado momento, a jovem continua apaixonada pelo homem, pelo B, e o B por ela, mas não houve traição, eles ficaram ali firmes, juntos, se encontrando, junto com o senhor D, com a família, mas nunca sozinhos, e nunca houve qualquer traição, ali, cumprindo o dever, né? Uma situação difícil, mas foram, até que em determinado momento eles chegaram e disseram assim: olha, a gente tem o dever moral de não ocorrer a traição, eu não posso trair meu marido, você não pode trair o seu amigo. Então, já que a gente não pode trair, a gente não pode ficar junto, não dá para a gente viver do jeito que está, então vamos cometer o suicídio combinado. Foram e cometeram o suicídio. E aí, Kardec faz algumas perguntas ao espírito, né, sobre a situação. O espírito diz: olha, eu estou sentindo uma dor muito forte na região da cabeça e na região do coração.
Isso depois de vários dias que ela havia desencarnado e falando sobre isso. E os espíritos superiores ali presentes disseram assim, eles vão continuar sentindo dores por algum tempo, por longo tempo até. Mas, na verdade, a maior dificuldade que eles vão ter que passar é o fato deles não poderem se ver durante muitas encarnações. E aí eles foram prestar uma comunicação mediúnica lá na Sociedade Parisiense de Estudos Espíritas, o Kardec lá presente, tudo. Os dois espíritos foram prestar comunicação. Os espíritos superiores lá disseram: os dois estão aqui. Os dois estão exatamente no mesmo ambiente. Só que um não consegue enxergar o outro. Não consegue. Um não conseguia ver o outro. E eles iriam permanecer assim por longo tempo. Olha o que Kardec fala. Da leitura dessa narrativa, logo se depreende haver neste suicídio circunstâncias atenuantes, encarado como ato heróico provocado pelo cumprimento do dever. Então tem circunstâncias atenuantes aí. Eles disseram: não, eu vou cumprir o dever, não vou trair. É atenuante. Mas reconhece-se também que, contrariamente ao julgado, longa e terrível deve ser a pena dos culpados, por se terem voluntariamente refugiado na morte para evitar a luta. A intenção de não faltar aos deveres era efetivamente honrosa e lhe será contada mais tarde. Mas o verdadeiro mérito consiste na resistência, tendo eles procedido como o desertor que se esquiva no momento do perigo. Então, o mérito real seria se eles tivessem permanecido na reencarnação cumprindo o dever. Esse é o mérito. Como eles não fizeram isso, é aquela história. Os fins não justificam os meios, a gente sabe dessa máxima. Então, se o fim era cumprir o dever, o meio de cometer o suicídio não fica justificado. É uma causa atenuante. Existem casos em que os espíritos, por uma cegueira ali muito grande que eles estão tendo, muitas vezes até por uma loucura, e existe uma questão de Kardec sobre isso, que a gente vai mostrar daqui a pouquinho, às vezes o espírito vai e comete um suicídio, um ato de loucura intenso. Então, nesse momento, com certeza, por não ter a lucidez total a respeito do fato, eles vão ter uma situação atenuada. Isso aí é normal, diante da lei de Deus, né? Isso é que a gente vê na doutrina espírita, no corpo da doutrina espírita, sempre os espíritos falando a respeito disso. O nível de consciência, de entendimento do espírito influi na situação de sofrimento maior ou menor, na situação de responsabilidade maior ou menor pelo ato que ele comete. Então, a pessoa que comete um ato, vamos pensar em um ato de assassino, um homicídio, uma pessoa com nível cultural, intelectual, que vai e comete esse ato, e de repente um indivíduo lá de uma tribo, de uma civilização mais primitiva, e vai e comete um ato do mesmo gênero, existem aí situações de divergência, diferenças muito grandes. A responsável de entendimento do fato que estão cometendo é muito divergente. Então, a responsabilidade pelo ato é muito diferente também. A responsabilidade lá do nativo que não tem o nível de consciência do outro é uma responsabilidade menor. Isso é claro. A responsabilidade do espírita, né, é uma responsabilidade muito maior. A responsabilidade pelos nossos atos, lá pelos nossos desvios,
é uma responsabilidade grande. Por quê? Porque o nosso nível de entendimento, né, a respeito da vida espiritual e a respeito da nossa situação depois, é um nível de entendimento diferente, diferenciado. Então, com isso, com certeza, a gente acaba tendo uma responsabilidade maior pelos erros que a gente comete. Então, falando especificamente a respeito da loucura, Kardec menciona aqui na questão número... Vamos achar aqui. Ele fala a respeito do suicídio por ato involuntário. Ah, uma questão um pouco anterior. É porque a nossa pergunta é da 947 a 950, desse tema do suicídio. Só que o tema do suicídio começa na 943. Então a pergunta está aqui, a 944. Tem o homem o direito de dispor da sua vida? Não. Resposta dos espíritos. Só a Deus assiste esse direito. Então o homem não tem o direito de dispor da sua vida, ou seja, eliminar a própria vida. O suicídio voluntário importa numa transgressão desta lei. O suicídio voluntário importa numa transgressão dessa lei. Não é sempre voluntário o suicídio, é Kardec, né? não perde a oportunidade. Vamos lá, né? Vamos descobrir isso aí. Não é sempre voluntário o suicídio. O louco que se mata não sabe o que faz. Então, a loucura, com certeza, é um atenuante para essa situação do suicídio. Então, o importante para a gente pensar é que a doutrina espírita, como a gente estava dizendo no início, ela dá um valor especial à vida. E é importante a gente valorizar essa vida. Né? Quem fala sobre isso, num poema belíssimo, é João Cabral de Melo Neto, aquele Morte e Vida Severina. Ele fala sobre, ele acaba falando sobre isso, né? Existe lá uma conversa entre seu José, que era carpinteiro, e Severino, e os dois vão conversando, e de repente eles começam a falar sobre o rio, né? Capibaribe, estão conversando sobre o rio. E daí eles começam a falar sobre se o rio era fundo, se o rio não é fundo, vão falando sobre a fome, da fome começam a entrar na questão do suicídio. Então, só para a gente terminar esse finalzinho, a gente vai lembrar alguns trechos desse poema. Em que no final a gente percebe que o que existe, sob a ótica puramente material, né? Para contrapor a essa ideia do suicídio, é justamente o valor que nós devemos dar à vida, sob a ótica material. Sob a ótica da doutrina espírita, a gente fala, é a certeza na justiça, na bondade, no amor de Deus, é a certeza na vida futura, é a certeza das consequências do ato em si. E a gente sempre orar por aqueles que por algum motivo cometeram esse ato. A oração com certeza ampara muito aqueles que estão nessa situação. Então, se a gente tem, do nosso conhecimento, pessoas que cometeram suicídio, a nossa postura nunca é de culpar, não é de achar que esse ser está fadado ao sofrimento eterno, mas é de nós orarmos. Nós pedimos a Deus o amparo, porque certamente esse amparo virá e esse espírito em algum momento ele vai se reharmonizar. E existem alguns casos de suicídio, como a gente está falando, que tem questões atenuantes e tudo. Então, sobre essa questão da vida, né, João Cabral de Melo Neto fala assim, uma conversa entre Severino e seu José. Seu José, mestre Carpina, que habita este lamaçal, sabe dizer se o rio, a esta altura da val, sabe me dizer se afunda
esta água grossa e carnal, Severino retirante, jamais o cruzei a nada. Quando a maré está cheia, vejo passar muitos barcos, barcaças e alvarengas, muitas de grande calado. Seu José Mestre Carpina, para cobrir corpo de homem, não é preciso muita água, basta que chegue ao abdômen, basta que tenha fundura igual a de sua fome. Severino retirante, pois não sei o que lhe conte, sempre que cruza este rio, costumo tomar a ponte. Quanto ao vazio do estômago, se cura quando se come. Seu José Mestre Carpina, e quando ponte não há? Quando os vazios da fome não se tem que cruzar. Quando esses rios sem água são grandes braços de mar. Severino retirante, o meu amigo é bem moço. Sei que a miséria é mar largo, não é como qualquer poço. Mas sei que para cruzá-la vale bem qualquer esforço. Seu José Mestre Carpina, enquanto é fundo o peral, quando a força que se foi nem tem onde se enterrar, porque ao puxão das águas não é melhor se entregar. Por que ao puxão das águas não é melhor se entregar? Puxão das águas é melhor se entregar. Em outro ponto, mais adiante, ele diz, por que quando é melhor saltar fora da ponte e da vida? Então está falando exatamente suicídio. Está lá, a vida é muito difícil. Existe a questão da fome, existe a questão da dificuldade, do sofrimento, então o que não é melhor que se entregar ao puxão das águas? Saltar fora da fonte da vida. E aí eles estavam ali à margem do rio, de repente seu José é chamado, estava na frente de uma maternidade, que o filho do seu José tinha acabado de nascer. Então é aí que entra a história da vida. E aí seu José vai, esse menino vai junto. E eles começam lá a ver a criança, as pessoas prestando homenagem, a beleza daquele ser que estava nascendo. E de repente, seu José vira para Severino, que estava calado ali até então, e fala assim: Severino retirante, deixa agora que lhe digo. Eu não sei bem a resposta da pergunta que fazia. Se não vale mais saltar fora da ponte da vida. Nem conheço essa resposta, se quer mesmo que lhe diga. É difícil defender só com palavras a vida, ainda mais quando ela é essa que vê Severina. Mas se responder não pude a pergunta que fazia, ela, a vida, respondeu com a sua presença viva. E não há melhor resposta que o espetáculo da vida, vê-la desfiar seu fio, que também se chama vida, ver a fábrica que ela mesma teimosamente se fabrica, vê-la brotar como a pouco em nova vida explodida, mesmo quando é assim pequena, a explosão como a ocorrida, mesmo quando é uma explosão como a de a pouco, franzina, mesmo quando é a explosão de uma vida severina. Então, que nós possamos agradecer profundamente ao nosso Pai pela nossa vida, pela nossa encarnação, valorizarmos bastante ela. Diante de uma situação de dúvida qualquer, vamos buscar forças aí na confiança, na fé em Deus, e certamente isso não ficará sem resposta. Muita paz a todos.